Em maio de 1991, Sergei Krikalev, um cosmonauta russo, embarcou em uma missão extraordinária em direção à estação espacial Mir. Mas ele não sabia que essa jornada o levaria a um lugar onde o tempo e o espaço se entrelaçam, transformando sua vida para sempre. Hoje vamos contar a história do cosmonauta que passou mais de 300 dias no espaço. A bordo da Soyuz, Krikalev iniciou sua jornada rumo às estrelas. Junto com sua equipe, ele tinha a missão de manter a Mir operacional e conduzir experimentos científicos que desafiassem os limites da compreensão humana. Porém, o que ele não esperava era que a situação na Terra mudaria drasticamente durante sua missão. Enquanto Krikalev estava no espaço, uma série de eventos históricos, como a queda do Muro de Berlim e o colapso do comunismo, ocorreram na Terra, alterando o curso da história mundial. Apesar dos planos originais de retorno à Terra, as condições políticas e econômicas na Rússia levaram ao adiamento indefinido dos voos espaciais tripulados, deixando Krikalev e sua equipe na Mir por um período muito além do previsto. Enquanto Krikalev flutuava em órbita, a Terra estava passando por mudanças monumentais. A queda do Muro de Berlim e o colapso do comunismo eram apenas alguns dos eventos que moldavam um novo mundo abaixo dele. Apesar da distância física, Krikalev estava conectado à Terra de maneiras inesperadas, testemunhando as transformações históricas que moldariam seu futuro. A falta de comunicação regular com a Terra deixou Krikalev isolado dos eventos políticos e sociais, acrescentando uma camada adicional de desafio e solidão à sua missão no espaço. A incerteza política e econômica na Rússia levou ao adiamento dos planos de retorno à Terra, deixando Krikalev e sua equipe na estação espacial por um período prolongado. Após 311 dias no espaço, Krikalev retornou à Terra, mas sua jornada estava longe de terminar. Ele emergiu da Soyuz como um homem mudado, um viajante do cosmos que havia testemunhado a fragilidade e a majestade do universo. Conhecido como o cosmonauta esquecido, sua experiência no espaço o transformou profundamente, tornando-se um símbolo de resiliência e determinação humana diante das adversidades do cosmos. O resgate de Krikalev foi um momento de alívio e celebração, mas também marcou o início de uma nova fase em sua vida, onde ele refletiria sobre as profundezas do espaço e seu impacto pessoal. Sua história inspirou gerações de futuros exploradores do espaço, destacando a importância da coragem e da perseverança na busca pelo desconhecido. Após sua volta à Terra, Krikalev enfrentou o desafio de se readaptar à vida terrestre depois de tanto tempo no espaço. Ele continuou envolvido com a exploração espacial, compartilhando sua experiência e conhecimento com a próxima geração de cosmonautas e astronautas. Além disso, ele também se tornou um defensor ativo da pesquisa espacial, trabalhando para promover o desenvolvimento de tecnologias que possam beneficiar a humanidade tanto dentro como fora do planeta. Embora Krikalev não tenha enfrentado problemas de saúde significativos após seu retorno, sua experiência contribuiu para um melhor entendimento dos efeitos do espaço no corpo humano. Ele passou por exames médicos extensivos e participou de estudos científicos para ajudar a compreender os impactos físicos e psicológicos de uma estadia prolongada no espaço. Sua vida pós-missão é um testemunho não apenas de sua coragem e resiliência como cosmonauta, mas também de seu compromisso contínuo com a exploração espacial e o avanço do conhecimento humano. Sergei Krikalev, o cosmonauta esquecido, nos ensina que a exploração espacial é mais do que uma busca por conhecimento científico. É uma jornada humana que nos desafia a olhar para além de nossas fronteiras terrestres e a abraçar o desconhecido. Sua história continua a nos inspirar, lembrando-nos de que, no vasto cosmos, nossos sonhos podem se tornar realidade, desde que tenhamos a coragem de alcançá-los. Compartilhe essa incrível jornada cósmica e inscreva-se para mais conteúdo espacial que desafia a gravidade. Obrigado por assistir e até a próxima!